Este trabalho, com uma sequência de imagens naturais, nada mais tem que a pretensão de oferecer a quem possa interessar parte dos conhecimentos adquiridos em observações efetuadas durante algum tempo sobre caminhos percorridos e símbolos confeccionados pela humanidade. Para caminhos percorridos, essa ideia, de início, parece prometer extensas caminhadas até longínquos pontos de chegada. Mas esta aparente possibilidade não se cumpre, pois o terreno pisado é tão próximo que não foge dos arredores dessa história. Para símbolos confeccionados pela humanidade, há tempos, já existia um sonho para virar uma realidade, de algum dia em que só os símbolos são capazes de conduzir à autenticação deste propósito. O símbolo escolhido, borboletas. Esses lepidópteros, que são os instantes coloridos. Essa graça que tem o poder das varinhas mágicas das fadas em fazer a alegria dos dias de sol, remexendo no mel que desejarem nas flores, voarem em alturas com velocidade de metrônomo, compassando semelhanças espelhadas no comportamento de mulheres sedutoras, borboletas pequenas, borboletas grandes, diurnas, noturnas, cores de mulatas, de brancas, de louras, todas cambiantes na escala cromática. Possuem também uma liberdade poética plena, com inquestionáveis direitos originais de poderem manipular cada uma a seu jeito, as fragrâncias da natureza e os odores mais infectos dos excrementos de animais. Contudo, sem transtorno algum para o seu perfil de beleza alada. A realização mais importante é a metamorfose completa dos lepidópteros. A transformação do ovo em lagarto, depois pupa ou crisálida, e finalmente um exemplar alado. Nas mariposas, os casulos, invólucros de seda, parecidos com redes ou confeccionados com pequenos gravetos, protegem as suas crisálidas enquanto estão imobilizadas realizando metamorfose. Metamorfose, procedimento que muito impressionou a humanidade há milhares de anos em sua cultura e crença religiosa. Os povos atrasados ou evoluídos acreditam que os seus deuses realizavam metamorfoses mitológicas. As borboletas eram almas humanas por causa da metamorfose e daí conviccionou-se que elas tinham estreitas ligações com os caminhos da imortalidade, da felicidade, refletidos nas imagens codificadas em escamas coloridas. Caminhos, caminhos. Thank you.
Thank you.